Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vou partilhar com vocês a minha rotina de maquilhagem, aquilo que eu normalmente faço de manhã, tipo em 15, 20 minutos, maquilhagem e cabelo. Por isso, espero muito que vocês gostem deste vídeo. Já sabem, não esqueçam de fazer like, subscrever o canal antes de começar a ver. E pronto, bora lá começar. Aquilo que eu apliquei foi um corretor. Eu uso este da Nabla, que é o Close Up Stay Full Smooth Concealer. Eu uso na cor Ivory. Eu aplico antes da base, quase sempre, porque acho que a cobertura para mim fica muito melhor. Eu não gosto daquele efeito de tudo iluminado, eu gosto de esconder as imperfeições e não sei o quê. E depois sim é que eu ponho a base. Eu queria partilhar convosco que fiz uma coisa que é dermapigmentação de sobrancelhas e vou partilhar essa experiência com vocês. Vou só mostrar a base que eu tenho usado ultimamente, já mostrei centenas de vezes, que é esta Infallible 24 horas da L'Oréal. A minha cor que eu uso é 22. E pronto, a dermapigmentação de sobrancelhas não é a mesma coisa que a micropigmentação de sobrancelhas. A dermapigmentação de sobrancelhas trabalha na segunda camada da pele, portanto é uma tatuagem permanente. É algo que sai ao fim de 6, 8 meses. Essa base é ótima porque dá um efeito de um acabamento super natural, com todas as imperfeições. Eu adoro. Durante a aplicação é colocado um creme anestesiante para que nós não tenhamos que sentir dor nenhuma. E eu não senti dor nenhuma, é só desconfortável. E depois tive que estar 7 dias sem molhar as sobrancelhas. Durante estes 7 dias a pele fica a regenerar, cai um bocadinho de... Cria tipo uma espécie de uma crosta e depois cai, mas nada demais. Achei que o resultado ficou super natural, apesar de no primeiro dia parecer que tinha tipo duas sobrancelhas desenhadas, demasiado carregadas, mas depois eu gostei muito deste resultado final. Acho que está muito natural e fico sempre com as sobrancelhas prontas. Agora, aquilo que eu vou fazer é usar, basicamente, esta mini paleta, que é o que eu uso quase todos os dias, da Naked. Isto vale efeito espelho, que é a mini paleta da Urban Decay. E eu só uso dois pincéis, porque é uma maquiagem dia-a-dia, e eu começo sempre por usar uma assim, mais ou menos neste tom. Fica assim um bocado carregada inicialmente, mas depois fica ótimo. Em relação às sobrancelhas, eu gostei imenso, não tenho assim muito mais coisas a dizer. Depois vou misturando com este que é mais castanho. Depois, na pálpebra móvel, com o pincel mesmo de esfumar, eu venho aqui e ponho só assim por cima. Que esta é a minha maquilhagem tipo 10 minutos quase todos os dias. Depois, com um pincel mais pequenino, este mais escuro, misturado com este, e o excesso, e aplico aqui embaixo. E depois, para definir mais o côncavo, aquilo que eu faço é aplicar esta mistura também, estes dois, aqui no côncavo, onde eu quero que fique mais vincado. Outra coisa que eu também fiz e adorei foi as extensões. Eu fiz estas extensões há duas semanas, bem, na Maios do Colombo. E até ao início senti que era um peso enorme. Mas eu tenho adorado e tenho mesmo saudades do meu cabelo verdadeiro estar deste tamanho. Toda a gente me pergunta sobre preços, horas, quanto tempo fiquei lá para me aplicarem as extensões, mas isso varia tudo muito pessoa para pessoa, porque eu tenho, por exemplo, tenho muito cabelo, precisei de muitas extensões para dar comprimento ao meu cabelo. Quem só quer um bocadinho de volume precisa de muito menos quantidade, estão a perceber? Portanto, varia sempre muito de pessoa para pessoa e de cabelo para cabelo. Portanto, não vos consigo dizer ao certo quanto é que vos vai custar se quiserem dar comprimento no vosso cabelo, mas é uma questão de passarem numa Maios ou falarem com elas mesmo por e-mail ou pelo Instagram para perceber quanto é que custará o trabalho no vosso cabelo. Vou-vos mostrar. O meu cabelo é imenso. Ele está por aqui, o original. É o meu cabelo verdadeiro, está por aqui e tivemos que fazer o corte em cais porque ele agora não está arranjado o cabelo, ainda nem sequer arranjei o cabelo, mas pronto, para vos explicar, eu como preciso de muita quantidade, tenho queratinas quase até aqui, vou-vos mostrar, tenho estas queratinas todas até aqui, esta é a minha última linha de queratinas e tenho mais por baixo, estão a ver?
Isto é feito com queratina, não é anilha, não é nada. Isto acaba por não danificar muito o cabelo, porque isto não é colado no nosso próprio cabelo. É, imaginem, a extensão em si faz tipo dá um abraço ao cabelo, é um método de envelope que elas disseram-me. E fica só mesmo colado entre si, não danifica o cabelo, estão a perceber? E pronto, depois quando tirar o bom das extensões da Miles é quando se tira, pode-se usar as mesmas extensões, percebem? Não fica. Não tenho que comprar tudo de novo, e isso é ótimo. Eu ainda estou a testar, entretanto, este cenário aqui, que eu tive aqui numas mudanças aqui no meu escritório. Ainda estou a testar este cenário, estou a ver como é que fica a luz, mas às vezes parece muito escura, outras vezes não entanto, mas pronto. Continuando também um bocado a maquilhagem. Eu vou usar este eyeliner da Inglot, que é o que eu uso praticamente todos os dias e gosto imenso. Entretanto, estou também aqui em mudanças no escritório, porque estou a criar mesmo aqui nesta minha salinha, o meu espaço só para gravar vídeos. Ainda me falta pôr aqui um tapete. Estive ainda ontem e hoje a colocar aqui na parede a espuma para o som ficar melhor, para que isto fique mais isolado e eu me sinta mais confortável a gravar vídeos e que não apanhe tanto o som lá de fora. Porque eu fico sempre um bocado constrangida quando me ouvem a gravar. Não gosto muito. Mas pronto, vou agora fazer então o eyeliner. Os olhos mais confortavelmente. Porque posso-me chegar mais perto dos pais. Eu tenho medo que vocês não vejam. E faço a ligação ao resto. Entretanto, uma coisa engraçada, eu fui júri, fui não, sou júri dos prémios do Prémio E-Entertainment. E vou entregar o prémio de melhor blogger este ano, porque o ano passado ganhei. Não sei se vocês se lembram ou não, mas estou muito entusiasmada, foi super giro poder fazer parte do júri. Este eyeliner está a ficar uma treta. Mas pronto, eu já dou um jeitinho nisto no fim, porque isto está a ficar uma bosta. A paleta que eu tenho usado para fazer o contorno é esta da Kat Von D. Eu amo esta paleta, portanto eu uso desde, sei lá, quase um ano que estou a usar esta paleta, mas eu adoro. Vou aplicando o pó matificante e o bronzer. Deste olho ainda não o fiz, porque se fizerem câmara nunca mais saímos daqui. Depois, normalmente, aplicar o pó matificante, passa a parte do iluminador. Isto é mesmo uma rotina que é super rápida de manhã, acreditem em mim, porque é mesmo. Venho com este pincelinho e uso o tom Açores, que eu amo de paixão. Aplico aqui e aqui embaixo da sobrancelha, assim aqui um pouco. No nariz, um bocadinho. Um bocadinho aqui na boca, um bocadinho aqui na queixa e basicamente nos pontos estratégicos que eu quero eliminar. Agora, o blush que eu ultimamente tenho usado é este da Shiseido, que é tipo um creme que vocês podem aplicar assim com a própria mão. Bem, entretanto já fiz o outro olho, mas aquilo que eu estava a dizer é que tenho usado este blush, que é assim um rosa. É um rosinha muito lindo. E podem tanto aplicar com a mão, se quiserem um acabamento assim mais natural e só quiserem um blush. Ou aplicar com o pincel, eu aplico sempre com o pincel. Bem, para finalizar, vou usar este rímel que eu amo, que é da Maybelline. Ele é o Total Temptation e eu uso isto todos os dias. Eu gosto imenso desta máscara e é de supermercado, é barata. Eu gosto imenso dela. Para finalizar a maquilhagem, vou usar este batom de Yves Saint Laurent. Ele é o da gama Tatouage Couture número 23. Ele tem um acabamento mate. Eu gosto muito destes batons. Eu gosto imenso destes batons de Yves Saint Laurent. São ótimos. Gosto imenso deles. Este batom tem um acabamento também mate, mas é super confortável. Não é tipo muito seco. Ele tem uma textura bastante líquida, não é tipo veludo, ele é tipo líquido. Mesmo líquido, engraçado quase. Que as minhas extensões do meu cabelo se fundam na perfeição é esticar esta parte de cima do cabelo, tendo sempre em atenção as queratinas. Estico sempre bem esta parte.
Toda a gente me dizia, ah, o cabelo com extensões dá muito mais trabalho e não sei o quê. Mas como eu já tive o cabelo grande, não sinto que dê muito mais trabalho. Dá muito mais trabalho comparativamente a quem está habituado a ter pouco cabelo e cabelo comprido e cabelo curto. Mas como eu já tive este cabelão todo, não faz assim tanta confusão. Outra coisa que também me disseram sobre o primeiro dia com as extensões para dormir, que ia ser horrível. Para mim não foi nada horrível. Eu acho que me custou muito mais a habituar depois do que antes. Tipo, antes não, do que logo no primeiro dia. Bem, eu acho que vou ficar assim mesmo hoje, com o cabelo mais ou menos esticado. Nunca usei com extensões. Cabelo esticado. E pronto, malta, este foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado desta minha rotina de maquilhagem. Todos os dias é isto que eu faço. Uns dias saio com o eyeliner melhor, outros dias o eyeliner fica pior, como é o caso de hoje. Mas a culpa foi minha porque não limpei o pincel como deve ser. Mas basicamente é isto que eu faço todos os dias e demoro tipo 15, 20 minutos a fazer a maquilhagem e o cabelo. Por isso, experimentem, usem o mínimo produtos possível, tipo, tentem focar-se nos produtos que vocês realmente mais gostam para usar no dia a dia. E os pincéis também, isso, não é preciso terem uma panóplia gigante de pincéis. Vocês podem perfeitamente usar o da pálpebra móvel para esfumar também e não é por aí, ninguém vai morrer, a maquilhagem vai ficar feita desde que vocês façam a maquilhagem, isso é que importa. E pronto, é isto. Espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. Já sabem, não se esqueçam de fazer like, subscrever o canal e vemo-nos no próximo vídeo. Beijinhos!